adesso no, non voglio più difendermi. Supererò dentro di me gli ostacoli. I miei momenti più difficili per te. There is no reason, there's no rhyme, it's crystal clear. I hear your voice and all the darkness disappears. Every time I look into your eyes, you made me love you. Quest'inverno finirà. And I do truly love you. Fuori e dentro me. Eu, Heitor, renovo hoje minhas promessas matrimoniais a ti, Jucilma. Diante do Senhor, de nossos filhos, de nossos familiares, de nossos amigos. E com a ajuda do Divino Espírito Santo, desejo manter-me fiel na prosperidade, na adversidade, na alegria, na tristeza, na saúde e na doença. E que o amor que tenho por você seja reflexo do amor de Deus em nossas vidas para sempre. I belong to you, you belong to me forever. Won't you? Su pensieri ripidi, per solitudine e deserti aridi. Yeah. Adesso io ti sento. I will belong forever.